Salve, salve, concurseiro, concurseira de todo o Brasil. Bem-vindo ao canal da Implacável Concurso Empresa número 1, especializada em carreiras de guardas municipais por todo o Brasil. Nós somos o curso que mais aprova em todo o Brasil em se tratando de carreiras de guardas municipais. Para quem não me conhece, sou o professor Luiz Ramos, sou professor de Direito Penal, Processual Penal e Legislação Especial aqui da Implacável Concurso e vou ajudar vocês aí, principalmente, essa aula vai ser direcionada a cidade de Olinda, no estado de Pernambuco, que já está autorizado e daqui a pouquinho já vai começar as inscrições. Tenho certeza disso, dentro aí no máximo aí de 30 dias, as inscrições já vão estar disponíveis, porque já temos a banca. A banca é Consulpan, ok? Consulpan, nível médio, salário acima de R$ 3.500. Uma ótima oportunidade para você, concurseiro e concurseira de todo o Brasil, lá na linda cidade de Olinda, beleza? São 24 vagas iniciais, então são 20 para ampla concorrência e mais 4 para PCD. Entretanto, o prefeito já adiantou que vai colocar mais 100 no cadastro de reserva, beleza? Mais 100 no cadastro de reserva. Então, oportunidade única, galera, uma oportunidade única. Vou deixar também na descrição desse vídeo todos os cursos específicos para a cidade de Olinda, ok? Todos os cursos específicos de acordo com o edital, ok? De acordo com o edital. Eu tenho certeza que muita coisa do que eu falar, inclusive nessa aula, vai estar na sua prova, beleza? Separamos 10 questões com muito carinho aqui para vocês, para nós irmos discutirmos e passar para vocês o que realmente vai cair. Aqui é uma aula dinâmica, não vou ficar enrolando os senhores, não, porque tempo é dinheiro, né, galera? Tempo é dinheiro, tá? Eu já sou guarda municipal de carreira já há 10 anos e eu sei que eu não posso ficar perdendo tempo aqui enrolando os senhores, beleza? Então, sem mais delongas, bora lá, vamos corrigir questão específica da cidade de Olinda. Bora comigo para a tela aqui. Vamos lá, já para a questão número 1, já vamos lá. Conforme a Lei Complementar 44 de 2013 e 52 de 2017. Então, ele está falando aqui taxativamente sobre duas leis. Artigo 1º. A Guarda Municipal de Olinda é um órgão diretamente subordinado. Ele quer que preencha aqui essa primeira lacuna e é uma corporação civil, não militarizada e uniformizada. Aqui, qual lei que a gente encontra, inclusive, essas três palavras? Lá na 13022, né, galera? Lá na 13022. Ramos, eu não sei que lei que é essa. Cara, bota para mim aqui na tela. Procura no canal da Implacável. Tem uma aula excelente com o professor Elias, que ele passa toda a parte teórica sem pular um pedaço, cara. Tá aqui no YouTube, tá? Uma das aulas mais acessadas, com mais de 300 mil acessos essa aula, tá? Toda a parte teórica. Eu também corrijo 50 questões em outro vídeo. Eu corrijo 50 questões em comemoração aos 50 mil inscritos no canal da Implacável. Eu corrijo 50 questões só da 13022, tá? Então, já um bizu para vocês. Ah, Ramos, vai cair 13022? É óbvio, eu tenho certeza absoluta que a 13022 vai estar no edital de Olinda, beleza? Então, essas três, tanto a corporação de caráter civil, não militarizada e uniformizada, também está lá na 13022, beleza? Mas aqui ele está pedindo tanto a 44 de 2013 e a 52 de 2017. Então eu quero saber, primeiramente, a Guarda Municipal de Olinda é subordinada a qual? Ao prefeito, que é o chefe do Poder Executivo, ao secretário de Segurança Pública. Lembre-se, muitas das vezes, volta para mim, muitas das vezes ele vai começar a fazer esse jogo de palavras com os senhores, tá? Por quê? Algumas cidades vai estar lá: Secretário Municipal de Defesa Social, Secretário Municipal de Segurança Pública, Secretaria de Segurança Urbana, que é o caso aqui de Olinda. Então, é para vocês que estudam em outras cidades também, vai ter confusão. Vai ter confusão, porque cada cidade adota uma nomenclatura diferenciada, tá? Então, pega no seu caderno e já anota. Cidade de Olinda é Secretaria de Segurança Urbana. Beleza? Secretaria de Segurança Urbana. Então, volta comigo aqui na tela aqui. Sem perder tempo. Sem perder tempo, que aluno implacável aqui não perde tempo em questão fácil. Beleza? É Secretaria de Segurança Urbana. Então, temos duas alternativas. Então, já eliminamos
A e já eliminamos a B. Então, sabemos que é a Secretaria de Segurança Urbana e a segunda lacuna fala que ela é civil, não militarizada, uniformizada, só que o quê? Equipada ou armada conforme previsto em lei. Na Guarda Municipal específico de Olinda, é equipada, beleza? Eu sei que em várias outras cidades é a letra D, tá? É armada conforme previsto em lei, beleza? Mas, se tratando de Olinda, aula hoje é específica de Olinda, só vou falar sobre Olinda, tá? É equipada, beleza? E já vou trazer agora a explicação jurídica dessa questão número 1. Porque aqui nós, não é só passar o gabarito para vocês, não, tá, galera? Não é só passar gabarito para vocês, não. Eu vou explicar questão por questão. Serão 10 questões, é jogo rápido aqui, para vocês não perderem tempo, mas com certeza esse vídeo você vai aproveitar de alguma forma na sua prova. Gabarito, letra C. Está disposto o artigo 1º, que é a Guarda Municipal de Olinda, órgão diretamente a quem? Subordinada à Secretaria de Segurança Urbana, então também grifa lá no seu caderno, grifa no seu caderno, é uma corporação civil, não militarizada, uniformizada e equipada. Já deixei em negrito aqui para vocês aqui. Regulamentada por essa lei, fundamentada na Constituição Federal e Estadual, Lei Orgânica do Município de Olinda. Beleza? Questão fácil, já no artigo 1º, tá? Questão bem tranquila, mas já ficam sabendo aí, já os primeiros bizus. O primeiro bizu é subordinado à Secretaria de Segurança Urbana, então esquece outras nomenclaturas, já coloca no seu material aí e já grifa. E ela é uma corporação civil, não militarizada, uniformizada e equipada. Beleza? Bem tranquila essa questão, bola para frente. Questão de número 2. Conforme a lei complementar, novamente aqui, ó, tanto a 44 quanto a 52. Marque verdadeiro ou falso. Deixa eu tentar aumentar aqui. Não vou conseguir, tá? Mas vamos lá. Artigo 2º. Compete à Guarda Municipal de Olinda. Volta para mim na tela. Mas presta bastante atenção, porque ele está colocando taxativamente da onde ele quer que vocês extraiam a resposta, tá? Porque se a resposta estiver correta, mas está em outro dispositivo legal, para fins desta questão, vai estar incorreta, tá? Por mais que ela, em tese, esteja dentro dos ditames da Guarda Municipal, beleza? Aqui não, aqui ele foi taxativo. Eu quero saber da 44 e da 52. 44 de 2013 e 52 de 2017. Vem comigo para a tela aqui. Então, eu quero saber tanto da 44 quanto da 52, para verdadeiro ou falso, beleza? Vamos lá. Compete à Guarda Municipal de Olinda realizar rondas periódicas em todo o território de Olinda. Se a Guarda Civil Municipal, por óbvio que as rondas, vai ser o limite das rondas, vai ser dentro do município de Olinda. Então, vamos colocar aqui verdadeiro. Zelar pelos bens, equipamentos e prédios públicos do município. Imagina, a Guarda Municipal ela vai zelar pelos bens, equipamentos e prédios públicos do município? Sim, né, galera? Sim. Então vamos colocar a ver aqui. Calma, calma. Vou colocar até um sinal aqui. Ele é tarefa da Guarda Municipal. Mas lembra lá que eu pedi para vocês se atentarem. O que ele está pedindo? Ele está falando conforme a lei complementar 44 e a lei complementar 52. Esse dispositivo ele está correto no trato com a Guarda Municipal, entretanto, ele não está taxativamente nem na lei complementar 44 e nem na 52. Então, por isso que eu coloquei aqui. Ele é verdadeiro, sim, porque faz parte de uma atividade típica da Guarda Municipal, entretanto, ele não está na 44 e também não está na 52. Então, para fins dessa questão 2, ele é de caráter falso. Mas não porque a Guarda Municipal não faz. Tá? Volta para mim na tela aqui. Não que a Guarda Municipal não faça isso. Ele faz. Só não está taxativamente dentro do dispositivo que ele pede. Beleza? Realizar, desde que devidamente aparelhada, a segurança de transporte de valores de propriedade ou sob posse do município. Beleza? Verdadeiro. Realizar, inclusive, de forma complementar e por determinação do chefe do Poder Executivo Municipal, que é o prefeito, né? A proteção de autoridades no exercício de suas funções no município de Olinda, também.
Bem correto. Então, V, F, V, V. VF, VB. Letra número. Alternativa número B. Então, vamos colocar aqui onde está escrito isso aí. Todas as questões é conforme lá o artigo 2º, tá? Das leis complementares. Entretanto, isso que eu falei para vocês aqui, que é verdadeiro, mas para fins dessa questão, ela é falsa. Por que eu falo que é verdadeiro? Porque consta lá na 13.022/2014, lá no artigo 5º, que são competências específicas, zelar pelos bens, equipamentos e prédios públicos do município. O candidato que não lê ou não consegue fazer uma interpretação normativa disso, ele vai marcar isso como correta, tá? Ele vai marcar como isso correto. Porque ele lembra, fala, pô, é lógico que a Guarda Municipal vai fazer o zelo pelos bens, serviços e instalações do município. Entretanto, olha só o que que a questão traz. Ele não traz quais são as competências da Guarda Municipal em si. Ele fala de acordo com a Lei Complementar 44 e a 52. E esse dispositivo não está dentro dessa lei, beleza? É uma questão chata de fazer. Por quê? Porque quando vocês estudam, vocês não vão colocar na cabeça de vocês, ah, essa é 42, essa é 57, essa. Você vai fazer um apanhado geral, entender o que que a Guarda Municipal faz ou deixa de fazer e quais são os seus limites dentro da própria lei, tá? Então, essa questão é uma questão um pouco mais difícil, tá? Mas aluno implacável, com certeza absoluta, faria essa questão sem maiores dificuldades. Já vamos para três, já vamos para três. Lembra que a aula vai ser aqui dinâmica e direto ao ponto, sem ficar conversando muito aí. Conforme a lei complementar, novamente aqui a 44 e a 52, complete as lacunas, mas de acordo agora com o artigo 7º. O ingresso na carreira da Guarda Municipal dar-se-á no. Vocês vão entrar em qual classe ou nível? Primeiro nível, terceiro nível, terceira classe ou primeira classe? Porque essa questão é um pouquinho difícil. Volta para mim. Porque algumas cidades você começa na terceira classe, segunda, primeira, classe distinta, até chegar ao topo da carreira. Entretanto, Olinda é diferente. Você já começa no nível, no primeiro nível, beleza? No primeiro nível. Então, vou colocar aqui, vamos jogar na tela aqui para vocês, o artigo 7º. Então, o que que traz o artigo 7º? O ingresso na carreira de guarda municipal dar-se-á no primeiro nível, que é o que vocês vão entrar, ou referência do cargo da guarda municipal mediante nomeação em caráter efetivo de candidatos habilitados ao concurso público nos termos lá do artigo 37, inciso 2º, lá da CF, beleza? Então, a questão 3 é a letra A. Primeiro nível, não confundam com outras cidades, que seria terceira classe. No caso de Olinda, é por nível. Você entra lá no primeiro nível para assim progredir a sua carreira, beleza? Vamos lá para a questão já de número 4. Lei complementar 44, 52. Ah, Ramos, por onde eu começo a estudar para Olinda? Olha aqui, ah, vou esperar seu edital primeiro? Não, não precisa, né, galera? 44 e 52. A maioria das questões que eu estou fazendo já está dentro dessa lei. A efetivação e regulamentação do uso de equipamentos da segurança pela Guarda Municipal de Olinda, com vista à defesa dos seus integrantes e da população, dar-se-á por meio, com observância às leis vigentes, por decreto, lei complementar, estatuto do desarmamento, isso aqui, quem colocou isso aqui está muito errado, ou portaria do chefe do Poder Executivo, tá? Então, vou ler novamente: a efetivação e regulamentação do uso de equipamentos de segurança pela Guarda Municipal de Olinda, com vistas à defesa de seus integrantes e da população, dar-se-á por meio de, no caso, tá? No caso da Guarda Municipal de Olinda, é por decreto. Por decreto. Segundo, artigo 1º, parágrafo único: a efetivação e regulamentação do uso de equipamentos de segurança pela Guarda Municipal de Olinda, com vista à defesa dos seus integrantes, a população dar-se-á por meio de decreto. Já coloco no material de vocês aí para não errar. Se dar-se-á pelo meio de decreto. Isso é uma pegadinha muito comum em prova. Eu verifico em ba bastante bancas
principalmente a Consulpan, ela faz bastante essas jogadinhas aí, o que é decreto, o que é portaria, tá? E vai ter o nosso curso também. Qual que é a diferença, decreto, portaria, tá? Todas as maneiras de você ter uma legislação dentro do próprio município, beleza? Aula de direito administrativo completa para vocês dentro da plataforma da Implacável Concurso, beleza? Completa. Já vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo, beleza? Bora lá para a questão 5. Também refere-se à 44 e à 52, as principais leis da cidade de Olinda, em conformidade com o artigo 11. Compete ao comandante, eu quero saber aí o que compete ato privativo do comandante da Guarda Civil Municipal. Entretanto, eu quero saber o exceto, né? Então, sempre, por mais que você já esteja num nível um pouco mais avançado de prova, sempre grife, sempre grife. Alternativas. O que compete ao comandante da Guarda Civil Municipal de Olinda? Assessorar o secretário de Segurança Urbana, bem como os secretários executivos, na questão de sua competência. Dirigir e administrar a Guarda Civil Municipal. Planejar e realizar rondas em todo o território do município e manter articulação com entidades representativas da comunidade no sentido de oferecer e obter colaboração. Quais dessas os senhores acham que não faz parte, que não compete ao comandante da Guarda Civil Municipal de Olinda? Tempinho para vocês pensarem aí. Então, vamos riscar aqui o C, tá? Porque não compete. E o porquê? Vou explicar aqui juridicamente o porquê que a questão alternativa C está errada. Então, as alternativas do inciso estão lá no inciso, no artigo 11, que trata a competência do comando da GCMO, com exceção da alternativa C, ao chefe de divisão de recursos operacionais da Guarda Municipal, além da distribuição inerente ao cargo da Guarda Municipal, quando for necessário, compete planejar e realizar rondas em território do município. Então, compete ao chefe da divisão de recursos operacionais e não ao comandante da Guarda Civil Municipal. Então, o C, tá, compete ao chefe de divisão de recursos operacionais. Beleza? Questão também bem fácil. Questão 6. Conforme a lei complementar 44 e 52, preencha as lacunas. O artigo 22, ou. Então, o fardamento, uniforme e uniforme. Senhores, voltar para mim na tela aqui. Deixando claro. Eu geralmente falo que eu visto uma farda, tá? Isso aqui, na região onde eu moro, aqui no estado do Paraná, nós falamos farda, é usualmente falado, nós falamos farda, tá? Eu geralmente vou lavar, eu falo, ah, pega minha farda, eu vou lavar minha farda, isso é normal, tá? Entretanto, senhores, enquanto se tratar de Guarda Civil Municipal, sempre, a título de prova, sempre será uniforme. Tá lá, inclusive, lá na 3022. E aqui também na Guarda Municipal de Olinda. Também ele fala que é caráter civil, tá? Civil e não militarizada. Farda vem lá do aspecto militar, tá? Então, quando falar farda, em qualquer prova do Brasil inteiro, vai estar errada, beleza? Vai estar errada. Então, já posso risquear a letra A e já posso também risquear a letra B. Então, tem um uniforme, ok. Então, vamos saber só se a segunda lacuna é lei complementar ou é decreto. A carteira de identificação dos guardas municipais de Olinda serão regulamentadas por lei complementar ou decreto do chefe do Poder Executivo após a aprovação em comissão de avaliação formada por representantes do Poder Público e da categoria. Neste caso, senhores, neste caso é por decreto. Tá? Então, a primeira lacuna será o uniforme e a segunda lacuna o decreto, beleza? Aqui vou colocar um uzinho de uniforme e aqui de decreto. Então, anota aí uma questão que a banca pode cobrar, tá? Deve vir mais ou menos nesse estilo para vocês aí, uma questão relativamente
fácil, tá? Relativamente fácil, mas fácil para quem estuda, com certeza absoluta, tá? Por exemplo, no meu concurso teve 10 mil inscritos, mais ou menos, eu fiquei entre os 30 primeiros. Mas por quê? Repetição. Fazendo muito que eu estou fazendo isso com vocês aqui, tá? Repetição, repetição. Tá? Vai chegar uma hora que vai ficar muito fácil mesmo, tá? Você bate o olho aqui, ah, beleza, já sei a maioria das questões. Se você dá uma puladinha no meu vídeo lá, das 50 questões da 3022, juntamente com essas 10 questões, você vai gabaritar a prova de Olinda, beleza? Que vai ser um concurso, certamente um concurso muito concorrido. Então, aqui, lá no artigo 22, está o uniforme e a carteira de identificação dos guardas municipais serão regulamentadas por decreto, beleza? Então, o uniforme e decreto, segundo o artigo 22. Questão 7. Conforme a lei complementar 44 e 52, lá no seu artigo 24, fica assegurado aos guardas municipais, subinspetores e inspetores, a gratificação de o quê? Risco de vida. Eu também aqui na Guarda Municipal onde eu atuo também recebo o risco de vida, entretanto com um percentual diferente. Por isso que essa questão é um pouco mais complexa para quem não estuda, porque se ele for por outras cidades, cada cidade estabelece um índice diferente. Então, primeiro aqui, 20% sobre o vencimento básico. Aqui nós não precisamos nos preocupar no aspecto vencimento, porque ele está igual na A, B, C e D, somente com a porcentagem: 20, 30, 40 ou 50%. No caso de Olinda, tá? No caso de Olinda, vai ser de 40%. 40% sobre o vencimento básico. Então você vai receber lá no seu holerite, junto com o vencimento, mais 40% de risco de vida. Onde está, Ramos? Onde está isso daí? Vai estar no artigo 24. Fica assegurado aos guardas municipais, subinspetores e inspetores, a gratificação do risco de vida em 40% sobre o seu vencimento, beleza? Isso aqui é decoreba. Coloca lá no seu caderninho, risco de vida, tá? RV, opa, um RV, risco de vida, sempre vai ser 40%, segundo lá o artigo 24 da legislação específica de Olinda. Questão 8. Conforme a lei complementar 44 e 52, no seu artigo 24, fica assegurada aos guardas municipais, subinspetores, a gratificação de função constitucional de segurança, correspondente à mesma coisa, tá? É bem parecida com essa questão, a questão 7. Entretanto, aqui está falando sobre a gratificação de função constitucional de segurança. Função constitucional de segurança. Volta para mim aqui. Mas por que que ele vai fazer isso? É óbvio que ele vai fazer essas perguntas relacionadas à porcentagem. Porque se você não decorar isso daqui, vai ficar muito difícil na hora da prova. Porque um é índice de 40%, o outro já muda. Não é o mesmo índice, provavelmente o mesmo índice de 40% também, beleza? Então vem comigo aqui novamente para a tela. Em se tratando de gratificação de função constitucional, tá? Então, diferentemente do risco de vida, então eu tenho no RV, eu tenho 40%, tá? Risco de vida. Entretanto, na gratificação de função constitucional, eu tenho a metade disso. Eu tenho 20%. Se falar em função constitucional, eu tenho 20%, tá? 20% de acordo também com o artigo lá, com o artigo 24. E se eu falar de risco de vida, 40%. Então eu tenho que colocar lá 40% e 20%. Fácil, né, galera? Fácil. Vamos para 9. Estamos terminando esse vídeo aqui. Vamos para 9. Conforme a lei complementar 44 e 52,
A Guarda Municipal de Olinda compete individual e coletivamente, dentre outras, as seguintes obrigações, exceto cumprir com exatidão e presteza as determinações de seus superiores hierárquicos de acordo com a legislação municipal. B. Comparecer pontualmente à sede da GMO ou ao setor para o qual estiver escalado, a fim de receber as instruções e passagem de serviço, estando de pronto disponível para distribuição de pessoal. Letra C. Apresentar-se para o serviço devidamente uniformizado, munido de sua carteira funcional, tarjetas de identificação, escudos e insígnias. E D. Tratar com urbanidade as pessoas que venham a entender-se usando de força apenas quando for necessário e para repelir violência dentro dos justos limites de sua autoridade. Uma dessas aqui não consta na Lei Complementar 44, tampouco na 52. Tempinho para vocês pensarem aí. Está incorreto, tá? Letra C. Eu trouxe para vocês aqui a fundamentação jurídica também, em questão de conformidade com o artigo 20, terceiro, o Estatuto da Guarda Municipal, por conta do caráter civil, trata de vestimenta com nomenclatura de uniforme, por ali trata de fardamento, tá? Apresentar-se para o serviço devidamente fardado, munido de sua carteira funcional, tarjeta, identificação, escudo e insígnias. Ok? É o que está escrito lá no artigo 20. Questão 10. Questão 10. Conforme a Lei Complementar 44 e 52, segundo o artigo 25, qual o dia do Guarda Municipal de Olinda? Isso aqui costuma cair muito, costuma cair demais, tá? Costuma cair demais. Alternativa: 5 de outubro, 10 de outubro, 5 de novembro ou 10 de novembro. Qual é o dia da Guarda Municipal de Olinda? Lá no dia 10, né, pessoal? Dia 10 de outubro. Já grava essa data aí. 10 de outubro. 10 de outubro, que fica instituído o calendário oficial do município de Olinda como o dia da Guarda Municipal de Olinda. A banca ama perguntar isso daqui. Ama perguntar isso daqui, beleza? Senhores, encerrando esse vídeo, foi um vídeo rápido, foi um bate-papo rápido e corrigindo 10 questões de legislação específica de Olinda, que eu tenho certeza que esse concurso vai dar bastante inscrito, vai dar muitos inscritos. O nível, cada dia que passa, o nível dos candidatos se tratando de carreira de guarda municipais tem aumentado significativamente, tá? Eu corrijo provas do Brasil inteiro em se tratando de carreira de guarda municipais e estou verificando, sim, que o nível está aumentando muito, tá? E que bom, assim reforça todas as categorias, todas as guardas municipais espalhadas por esse Brasil, beleza? Galera, vou deixar aqui todos os links disponíveis aqui na descrição desse vídeo. Qualquer coisa, me chama aí no direct que vamos ter o prazer de responder a todos. Beleza? Força e honra sempre!